Convocação. Goleiros. Alisson, Liverpool. Ederson, Manchester City. Everton, Palmeiras. Laterais direitos: Dani Alves, Barcelona. Danilo, Juventus. Laterais esquerdos: Alexandre, Juventus. Alex Teles, Manchester United. Guilherme Arana, Atlético Mineiro. Zagueiros: Éder Militão, Real Madrid. Gabriel Magalhães, Arsenal. Marquinhos, PSG. Thiago Silva, Chelsea. Meio-campistas: Bruno Guimarães, Newcastle. Casimiro, Real. Danilo, Palmeiras. Fabinho, Liverpool. Fred, Manchester United. Lucas Paquetá, Lyon. Felipe Coutinho, Aston Villa. Atacantes: Gabriel Jesus, Manchester City, Gabriel Martinelli, Arsenal, Matheus Cunha, Atlético de Madrid, Neymar, PSG, Rafinha, Leeds, Richarlison, Everton, Rodrigo Real, Vinícius Júnior, Real.